TG Games, a melhor opção com os melhores preços. Link na descrição. Fala pessoal, eu sou o Carlos, eu não sei se mais um vídeo de Black Ops 3, mais uma gameplay comentada ao vivo. E dessa vez, cara, a gente tem aí uma gameplay muito da hora pra trazer pra vocês. Por quê? Porque, basicamente, cara, eu sempre trago aí vídeo de dicas, gameplays da hora, gameplays com muitas kills e tudo mais. Mas hoje o foco é se divertir mesmo, a jogar zoando, pegar até, sei lá, 10 kills e 20 mortes e coisas do gênero. Por quê? Porque eles estão aí com um Double Weapon XP, que é o XP em dobro nas armas. E um dos meus objetivos do COD é pegar level máximo em tudo. Como vocês sabem, tem um vídeo, guia pra iniciante, vai estar aparecendo anotação na tela aí pra vocês, se você ainda não viu, que você pode aí fazer prestígio na arma, pegar level 2 e pegar aqui um contador de baixas, né, contador de kills na sua arma. E eu quero pegar em todas as armas. A gente já completou todas as Assault Rifles, já completamos todas as Subs, algumas Shotguns, algumas LMGs e uma das Snipers e algumas das secundárias. Na real, acho que nenhuma das minhas secundárias eu peguei, mas é isso aí. Aí eu decidi assim, cara, sempre que tivesse uma arma em dobro, um XP de arma em dobro, eu ia jogar e pegar elas do level máximo. Eu falei, cara, por que não gravar? Eu gravo muitos comentários mais concentrado, falando um pouco menos, pra poder pegar uma gameplay mais da hora, pra poder trazer pra vocês com dicas e tudo mais. Por que não jogar uma gameplay só aí zoando, jogando com uma arma zoada, uma arma que eu não vou jogar bem com certeza? E é isso aí, esse vai ser o intuito. Eu não sei qual arma eu vou usar, porque esse aqui, eu sempre gravo isso aqui depois, mas dessa vez eu resolvi gravar antes pra avisar pra vocês que o intuito desse aqui é se divertir. Então, eu vou ver aí o mapa que cair, vou ver qual arma se encaixa melhor, e aí a gente joga com ele. Score Streaks, velho, eu coloquei aqui, ó, Counter, Lightning, Hellstorm, bem padrãozinho mesmo, porque, como eu falei, são classes ruins. Então, bora lá, eu vou procurar uma partida aqui. Na real, não vou procurar, né? O Double Weapon XP só tá na Noctowl. Então agora você aí que odeia Noctowl, você vai ter que aguentar. Quando achar, eu volto. E bom, cara, Noctowl pede uma shotgunzinha, né? Vamos começar aqui de Argus, não sei se vou continuar com ela. Nossa senhora, e a gente já entrou numa partida de andamento com o time perdendo. Ô, teammate, passa aí pra passar. Já entrou num time perdendo porque, cara, é padrão, né, velho? Quando que eu caio numa partida de TDM? TDM não, de qualquer modo que não... Opa, umas tags de graça aqui que não tenha começado... E que meu time... Opa, meu time pegou um Raps, velho. Nunca critiquei. Já critiquei meu time? Nossa, minha mira foi sensacional. Eu acho que eu vou mudar pra Haymaker. Porque, velho, pra jogar de Argus, você tem que estar com aquele sentimento assim, velho. É hoje que minha mira tá precisa, tá cavala, como o Zigueira diz, né, velho? E eu não tô sentindo que vai ser isso. Olha os caras aqui, velho. Meu Deus, é agora a hora da... Ah, velho, o cara roubou tudo minhas... Ah, velho, nossa, mano. Eu fiquei até quietinho, porque eu falei, mano, é agora a hora das facadas, velho. Tava metade da população ali do Cazaquistão, velho. Vem faquinha. Ah, queria dar facada nele, né? Mas olha isso, o nosso teammate soltou um Raps. É a hora de fazer o quê? Lógico, roubar a tag dele, né, meu amigo? Roubar a tag dele, porque não tá fácil não, velho. Não tá fácil não. Aqui é, né, não tá fácil pra esse Felipe Garcês, né, meu cara? Não, mas eu vou relevar aí, né, velho. Tem um Raps. Não tem muito o que o cara fazer. Meu Jesus Cristo. Vamos trocar aí pra Haymaker, que nem eu falei, porque eu não tô com muito sentimento de jogar de Argus. Bora lá que a... Ah, o cara soltou rola entrando. Mano, essa Haymaker, é isso que eu ia falar, ela é muito ruimzinha. Ela dá muito hitmarker, velho. Vamos lá, vamos ver se a gente consegue pegar um spawn aqui. Olha isso, Jesus Cristo, você não quer dar mais um... Só mais um hitmarker aí, ô Haymaker. Oh, caramba, que isso, o cara pega de caindo aqui. Vamos tacar uma C4 ali no reject. Porra, achei que eu ia acertar o tempo. Tô ferrado. Opa, a gente tem uma secundarinha aqui também que eu preciso upar ela, então. Nossa senhora, tá sendo um desastre. 5/6 aí, meu time deve estar me xingando. Tá foda, tá foda, tá foda. Bora lá, velho. Mas aqui também o cara soltou o Raps, velho. Isso atrapalha demais. Ah, eu queria explodir, velho. Então os caras vindo pra cá, o time te matou ali. Vamos, mano, foda, foda. Como é que eu vou ter que usar a secundarinhazinha aqui? Opa, pegamos o cara ali, já upamos pro level 10 a pistolinha. O cara matou ali, boa teammate. Aqui é tua, campeão. Opa. Olha essa shotgun, Jesus Cristo, é muito hitmarker. Tamo com o nosso Spectre aqui. O cara aqui. Morre, meu parça. Calma, calma. Não, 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 não. Toma! Não, não, não. Ah, era pra apertar. Nossa, eu apertei. Eu ia apertar ali um R1. Eu sei que dá pra apertar só a facada, mas às vezes eu acabo apertando ali um R1. E eu apertei os dois de atirar. E eu tomei um headshot por causa do Flint. Fica vendo o Flint, o que, que ele faz. Pum! O cara nem tava mirando, o cara tava mirando no meu peito, vocês podem ver ali, velho. Foi depois que eu atirei que foi pra cabeça. Olha, vamos ver se a gente consegue pegar mais umas kills, velho. Toma, morre aí. Nunca critiquei Haymaker. Nunca critiquei a Haymaker. Também tô muito, muito loucão, né, velho. Tô querendo entrar no meio de todo mundo. Nem com a 205 Brad, meu Deus.
Ah, o cara vazou dali mesmo. Isso é bom mesmo. Ou ele tá ali ainda, ele tava escondidinho. Ele tá ali, ó. Tá escondidinho. Sai daí! Ah, roubaram minha kill, velho. Qual foi, cara? Ai, meu Deus. Nossa, pensei que era um cara ali, velho. Avança pra casa. Nossa, pensei que eu não ia matar, velho. Nossa, tem um cara de War Machine ali embaixo. Vamos tentar circular essa casinha aqui. Eu tô preso. Era pra circular a casinha, mas vamos pra garagem mesmo. Vamos, carrega, carrega, carrega. Nossa, eu preciso de um Fast Mags ou um Extended pra essa arma, velho. Ah, deixa o cara passar ali. Tô nem aí, pode passar, pode passar. Pô, a gente pode ganhar esse aqui, velho. Vamos ganhar esse aqui, clã. O cara tá aqui. Vamos pegar ele no Spectre. Ou não. Volta aqui. Ah, o cara tava no carrinho, né, velho? Porra, mano. No carrinho não, velho. Vai, teammate. Pega a tag aqui, cara. Passa reto das tags. Temos que ganhar. Temos que ganhar. Toma! Toma! Pegamos um counter, viu? Não foi totalmente uma falha esse episódio. O cara passou reto de mim. Opa, Lightning Strike. Vamos soltar o Lightning aqui mesmo. Pay, pay. Nossa, é agora, velho. É agora que eu se consagro. É agora, Lightning. Não, então é agora no Hellstorm, velho. A gente merece uma segunda chance. Não, vai só em você, ó. Pra você parar de camperar. Não, centradinho no cara. Killcanzinho. Ah, velho. Pensei que ia ser Killcan, cara. Foi centradinho ali no cara do camper. 18/10 ali, ó. Um cadezinho de 1.8 jogando muito mal. Mas é isso aí, cara. Como eu falei, esse gameplay é mais pra divertir. A gente comentar aqui zoando e tudo mais. Então, velho, pra que perder tempo? Não, perder tempo sim. Não, eu não fiquei entre os três primeiros. Então, pra que perder tempo? Vou cortar aí pra próxima gameplay. E vamos lá, velho. Agora eu tô com o feeling da Argus. E como eu falei, mano, é só no Qtal, porque é o Qtal com o Double Weapon XP. Eu até gaguejei aqui. E agora eu não sei, velho. Todo mundo é meio level baixo, mas eu sinto que os caras que estavam jogando bem no meu time estão no outro agora. Porque eu fiquei na mesma sala mesmo. Os caras botaram em TDM em vez de... Nossa senhora, velho! Ainda bem que veio um aqui pra compensar um pouco. Jesus Cristo. Calma lá, calma lá. Argus é uma arma diferente de se jogar. Tem que pegar o... Tem que acostumar com ela. Quando acostuma, o bichinho fica feroz. Olha, pegamos aí uma parte do contrato semanal. Jesus Cristo do céu! Só vamos, velho. Cadê os caras aqui, ó? Ah, o cara morreu. Eu tamo aí com a minha faquinha. Ah, cara, eu queria pegar kill nela porque ela dá 150 de pontos. Aí tem um camperando ali, velho. Um carinha camperando ali. O foda daqui é passar desse meio do mapa. Opa. Foi pra vala, meu parça. Tem uns caras aqui. Nossa, errei o tiro. Errei o tiro por muito pouco, velho. Por muito pouquinho. Passou... O cara tá surdo nesse momento, porque o tiro passou colado, velho. Eu tenho que passar desse meio do mapa. Os caras tem um campeão lá no segundo andar, velho. Que jeito que eu faço de shotgun aqui. Toma. O cara passou reto aqui. Nossa, eu... Bah, velho. Eu acerto uns tiros mais difíceis, que seriam mais fáceis. Eu erro, tá ligado? Não entendo isso, não. Os caras podiam avançar, né, velho? Eita. Não, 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 me explode. Boa, passa reto de mim. Isso mesmo, garoto. Tem que dar uma camperadinha aqui também, velho. Eu quero tirar aquele cara do segundo andar. Eu vou tirar aquele cara do segundo andar. Toma, meu parça. Toma, meu parça. Tá aquele counter famoso. Counter. Não. Nossa, humilhado, meu garoto. Humilhado, meu garoto. Humilhado. Vamos soltar esse lightning aqui, ó. Lightning da galera, hein. Nossa, pensei que era um inimigo, velho. Boa, boa. Pegamos uma kill. Olô! Meu tiro passou dentro do cara. Passou dentro do cara, velho. Vamos lá, velho. Vamos, teammate. Reaja, meus amigos. Boa. Ô, louco! Não, hitmarker não pode. Aí, hitmarker. Hitmarker é sacanagem. Vem você aqui. Vem você aqui no pezinho mesmo. No pezinho da moça. Tá tudo deteriorado agora. Tem ninguém aqui. Ó, os caras tacando. Semtex aqui da vida, velho. Nossa, aí não dá. Aí nem. Não, KSG pegava, hein. Esse G do BO2 pegava aquilo ali. Vamos carregar aqui, porque vai aparecer. Nossa, o cara passou reto e nem me viu. Não, não me mata, velho. Deixa eu correr pra dentro da casa, mano. Cara, se eu corro dentro da casa ali, é o point, tá ligado? É um monte de kill. Ó, ó. Ó o cara tomando a faquinha. Ou não? Ué. Opa. Ah, eu tentei arrastar a mira, velho. Eu mirei errado. Não sei porque quando eu... Faço alguma coisa errada, eu tô estralando os dedos. Tô problemático, velho, tô problemático. Nossa, essa aqui foi rápida. Ué, o cara passou reto de mim e nem me viu, velho. Tamo junto, né, tamo junto.
Se eu não erro, mano. Essa arma aqui é muito divertida de jogar, velho. Se você não joga muito com ela ou nunca jogou, eu recomendo muito que você pegue. Porque ela é uma arma muito da hora de se jogar, velho. Tipo, matar com ela é gratificante, eu não sei explicar. É uma sensação boa quando você acerta o tiro. Porque você precisa ser bem, bem, bem certeiro, tá ligado? E aí quando você acerta o tiro, é tipo jogar de Annihilator, cara. Aniquiladora, no caso. Ó como eu nasço atrás do cara. Ó como eu nasço atrás do cara. É, meu amigo, você me mata uma vez. Eu nasço aqui e te mato. Sou uma fênix. Nossa, o cara tava com o armachim. Ainda bem que o teammate matou, porque tinha dado hit marker. No Hipfire, Argus peca mesmo. O negócio dela é mirando. Pra quem não sabe, ela tem uma bala tipo slug. Que slug é aquela bala que... ela é uma bala única, ela não se espalha, que nem as shotguns, né? Que dá aquele tiro espalhado. Mas aí ela tem um range e um dano. Eu pensei que tinha sido colátero. Ah, se não dá hit marker, é humilhante. Esse maluco ia parar de jogar COD ali mesmo. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Boa. Eu ia falar boa teammate, mas foi um inimigo que soltou esse Grabber Spice, que triste. Tem um cara de termo, velho. Ah, cara, eu queria soltar. Eu tava tentando procurar a mirazinha, não apareceu pra eu dar a facada. Tem um cara de termo, porque ele tá atacando smoke. E ele atira pela smoke, velho. Que coisa bizarra. Oh, meu Deus. Tem um care package aqui? Um care package de graça pra nós? Ah, velho, eu queria pegar o care package do teammate, mano. Opa, dá pra pegar ainda. Os caras vão louco lá pra pegar o care package. O dono dele, no caso, né? A gente rouba aqui esse Hellstorm. A gente rouba o Hellstorm. Vai, garoto. Vai que é tua, moleque. Ó, ainda ganhamos um calling card ali. Olha lá como vai o roubadinho. Ó como vai o roubadinho. O triple kill do roubado. Quadro? Foi 4 kills, mano. Foi 4 kills. Multi-kill aí com... o Hellstorm roubadinho. E eu morro pra um R6G, é claro. Mas vamos lá, vamos ver se a gente consegue pegar kill cam pelo menos. 34/15, eu falei que ia ser uma gameplay zoada. É zoada, né? Morri pra caramba, velho. Mais danada. Como eu falei, o foco daqui é zoar. É zoeira, meu Jesus Cristo. Volta aqui. Toma. Não, velho, nossa, por que eu fiquei mirando? Era só tirar a mira e botar, cara. Jesus Cristo, parece que eu tô... nossa, final killzinha de triple kill. E é isso aí, pessoal. Essas são as gameplays, são gameplays mais zoadas. Eu não sei se eu vou dar o nome de uma série, isso ou só jogando mesmo ao vivo com vocês. Se vocês quiserem mais episódios desse estilo, jogando zoando mesmo, sem focar muito na gameplay, sem, nossa, tem que pegar aí muitas kills, tem que fazer uma classe boa, falar pra todo mundo, ó, dicas de classe e tudo mais, pra gente poder misturar um pouco aí, não ficar uma coisa só tryhard, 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 um pouco de diversão também, velho. Então é isso aí, vamos mandar o nosso, ó lá, cadê? Eu não lembro qual que é, velho, tomara que eu tenha acertado. Ah, não acertei, velho. Era pra fazer o negócio tudo torto lá. Mas é isso aí, pessoal. Se curtiu o vídeo, deixe seu like. Se não conhece o canal, se inscrevam. Valeu, falou, é nóis. Vamos HP aqui, velho. Desce atirando. Pegamos uma War Machine. Dando uma limpada aqui. O cara vindo. Boa, matando.